Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva. É um prazer estar aqui com vocês novamente. Quero mandar um beijo, um abraço para todo mundo de Portugal, pessoal do Brasil, São Paulo, Cuiabá, Mato Grosso, Fernando de Noronha, olha isso, Petrópolis, Teresópolis, Cabo Frio, Búzios, Niterói. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente, hein? O nosso tema de hoje é: ele ou ela tem medo de me perder? Sente a minha falta? Vamos descobrir, pessoal, se essa pessoa tem medo de te perder e se sente a sua falta. Diz para mim, o que que você acha? Será que essa pessoa tem medo de te perder? Será que essa pessoa sente a sua falta? Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir juntinhos se essa pessoa tem medo de te perder e se ela sente a sua falta. Gente, deixa no comentário aí se você quer que tenha live no canal. Só estou esperando vocês confirmarem para as nossas lives poderem começar, se for assim o desejo de vocês, tá bom? E deixa também a opção de horário. Igor, gostaria que tivesse sim, faz tal horário. Entendeu? Por que isso? Porque vocês. Aqui no canal vocês têm vozes, entendeu? Aqui vocês vão falar e vão ser ouvidos, tá bom? A voz é de vocês. Bom, quero agradecer também a todo mundo que está participando da promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Tem ajudado bastante pessoas, né? Pessoas que não podem pagar uma consulta completa. Estão aderindo a essa promoção aí. E é por tempo limitado, hein, pessoal? Daqui a pouco acaba. Gratidão a vocês que estão fazendo do nosso canal esse sucesso. Muitos comentários aí. Isso é muito gratificante, tá bom? Então, ó, pega esse vídeo, compartilha com seus amigos, compartilha com a sua amiga, bota lá no grupo do WhatsApp. Ajuda o próximo, pessoal. Quando você ajuda, você é ajudado. Por isso que aqui, ó, eu peço todos os dias para as pessoas serem positivas. Quando você é positivo ou positiva, você atrai coisas boas também, tá bom? Bom, vamos para o nosso tema. Os montinhos já estão feitos. Vamos dar continuidade à nossa tiragem. Será que ele ou ela, gente, tem medo de te perder? Você só tem que trazer energia dessa pessoa para cá. Mais nada. Deixa comigo que o resto eu faço. Vamos lá? Isso. As quatro opções estão feitas. Opção 1, a vela da cor amarela. Opção 2, a vela da cor vermelha. Opção 3, a vela da cor azul. Opção 4, a velinha da cor preta. Tenta escolher o que você mais se identificar, tá, pessoal? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? A vela da cor amarela, opção número 1. Se essa pessoa tem medo de te perder, vamos descobrir aqui. Lembrando, aqui é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. E se ela sente a sua falta? 1 e 2 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. 3 e 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa. É uma amizade nova ou uma amizade antiga? Pessoal do número 1. Se essa pessoa tem medo de te perder? Bom, gente, eu vou falar que sim. É uma pessoa que ela sabe a sua importância. Ela sabe que ela tem que tomar uma atitude de vez para poder resolver o que tem que ser resolvido entre vocês, tá? Eu vejo ela focando muito nisso, querendo recomeço com você. Por que ela quer esse recomeço? Porque vocês já têm uma história, gente. Já existe um amor. Já tem um enraizamento aqui. Essa pessoa já está envolvida emocionalmente com você. Entendeu? E ela não quer saber de outro caminho. Já tem amor aqui. Ela vai te mandar uma mensagem, sim. Ela já planeja, tá? Em fazer isso. Ela está no racional, pensando uma forma de agir. Por quê? Porque tem medo de te perder. Você representa muito para ela, entendeu? Essa pessoa, ela quer celebrar com você.
Ela quer uma recompensa com você, ela quer recomeçar com você e morre de medo de te perder. Por quê? Você é uma pessoa para ter ao lado, você é uma pessoa para ter uma família. Essa pessoa tem amor por você. Eu vejo aqui, você é uma pessoa para ter um compromisso, gente. Essa pessoa sabe que você é uma pessoa leal, uma pessoa verdadeira. E essa pessoa sabe que a felicidade está em você. Por isso ela morre de medo de te perder. Igor, essa pessoa sente saudade de mim? Pessoal, sente saudade, sente desejo, gostaria de estar com você. A atração aqui é muito forte, tem muito desejo. É uma pessoa que espera saber alguma coisa de você. Ela está esperando uma oportunidade para poder agir. Essa pessoa, eu posso afirmar para você, essa pessoa tem muita saudade de você. Gostaria de estar ao seu lado já, tá? E ela tem um arrependimento tremendo de ter se afastado de você, entendeu? Veja essa pessoa aqui, muito, muito no racional, querendo se comunicar com você, querendo se movimentar, tem ciúmes de você. Essa pessoa que vigia você, procura saber como você está e quer surpreender você. Ela quer uma harmonia com você. Por quê? Porque essa pessoa quer uma reconciliação. Essa pessoa aqui tem sentimentos por você, são sentimentos verdadeiros. Se depender só dela, ela vai voltar para sua vida. Por que que eu falei se depender só dela? Porque depende também de você, tá bom? Na verdade, essa situação vai parar na sua mão para você fazer o que você achar melhor, tá bom? Agora a vez é sua de dar as cartas. O universo está sendo bem claro aqui, tá bom? Gostou? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Mas se você, porventura, achar que não bateu com a sua realidade, não combinou com você, faça uma consulta particular. Consulta de 30 minutos via videochamada. 2199-703-7548. Está em promoção também. Só mandar mensagem pelo WhatsApp. E tem a promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Para quem não pode pagar uma consulta completa. Vamos na opção número 2, a vela da cor vermelha, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Se essa pessoa tem medo de te perder, mentalize essa pessoa, por favor. Nossa Senhora, essa aqui tem medo mesmo, gente. Se ela sente saudade de você, gente, será que ela sente saudade? Sente a sua falta? Canal Enigma do Oriente. Pessoal aqui do montinho vermelho, da vela vermelha, da opção número 2. Nossa, essa pessoa, sem você, ela fica insegura, perde a estabilidade, ela tem um medo tremendo de te perder. Você representa para essa pessoa aqui um mundo. E sem você, essa pessoa fica muito mal, tá? Essa pessoa, ela está querendo agir, tá? Tá tendo paciência para poder agir, que está muito mal. Aqui ela não tem medo de te perder. Ela já te perdeu aqui, que eu estou vendo, vocês não estão mais juntos. O medo dela aqui é de te perder definitivamente. Por isso essa pessoa vai agir, porque ela sente saudade de você. Ela quer conversar com você, ela quer tomar algum tipo de atitude para resolver essa questão aí, tá? Porque vejo que vocês já estão separados aqui para a maioria das energias. Quem não está separado está sem se falar, está brigado, tá? Está falando, mas está falando com frieza. Essa pessoa aqui, ela quer agir, gente. Sente uma saudade tremenda de você. Eu vejo ela querendo buscar uma segurança em relação a você. Você faz falta, ela pensa demais em você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer um recomeço urgente com você, ela quer renovar as coisas, tá? Essa pessoa e você tem uma conexão de sentimento muito forte também. Quando você pensa nela, ela pensa em você. Os sentimentos aqui são fortes, são verdadeiros, tá? Só que realmente vocês estão afastados, tem alguma coisa bloqueando o caminho de vocês. E essa pessoa vem no seu caminho porque sente a sua falta, sente saudade, já tem sentimento enraizado e tem muito desejo.
Ou seja, essa pessoa aqui sente muito a sua falta, tem muito medo de te perder de vez, tá? Essa pessoa aqui, ela vai tentar ter uma resolução dessa situação entre vocês aí. Ou seja, para quem escolheu a vela da cor vermelha, Nossa Senhora, essa pessoa está morrendo de medo, tá bom? Mas se você achar que não combina com a sua realidade, pessoal, faz aquela consulta que eu falo sempre. Faz a consulta só com a sua energia. Nosso WhatsApp está aqui, tá? Tem a promoção, onde eu respondo 7 perguntas, 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é ver a gravação de áudio pelo WhatsApp. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que está ativando o sininho, todo mundo que tem participado direto ou indiretamente do nosso canal. Muita gratidão a todos vocês, tá bom? Vamos para a opção número 3, a vela da cor azul, gente. Aqui é para quem nunca teve nada com essa pessoa, você está conhecendo ou é alguém do seu passado, tá? Vamos ver se essa pessoa tem medo de te perder. Tem medo que você saia da vida dela de verdade? Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz essa energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Então, pessoal, para você aqui do montinho 3, a vela da cor azul, se essa pessoa tem medo de te perder. Pessoal, essa pessoa é uma pessoa que ela tem sim medo de perder porque tem um sentimento por você, tá? É uma pessoa que pode até não falar, mas quando você não tá perto, ela sente saudade. É uma pessoa que o que ela sente por você só está crescendo cada vez mais, tá? Essa pessoa já tem envolvimento com você. Vocês podem não ter nada sério, mas que já tem um sentimento, tem. E esse sentimento deixa essa pessoa com dúvida. Por quê? Porque essa pessoa pode ser casada também, né? Ela pode ter uma outra pessoa, mas ela já tem envolvimento com você, ela pensa em você. Claro que não é para todo mundo que essa pessoa pode ser casada, tá, gente? Mas para algumas pessoas, essa pessoa é casada e ela pensa sim em você. Ou você vai acabar tendo alguma coisa mais séria com essa pessoa ainda, tá? Pode ter certeza disso. Essa pessoa, ela tem medo de te perder, você é importante para essa pessoa, você traz alegria e essa pessoa já tem até um desejo por você, tem tesão por você, tá? E eu vejo essa pessoa querendo ter uma paixão com você, sim, tá? Para a maioria das pessoas, movida por esse desejo. Vocês podem ter tido algum tipo de discussãozinha aí, que houve um afastamentozinho de leve aí, houve uma fofoca aí, mas essa pessoa sabe que você está muito ligado a ela também. E ela sente saudade. Mas mesmo assim, ela tem medo de te perder. Ela fica sempre preocupada e não te afastar dela, né? Ela sempre toma esse cuidado. Para muitos aqui, essa pessoa tem alguém mesmo, tá, pessoal? Mas ela sempre fica olhando, querendo saber onde você tá, o que você tá fazendo, tem ciúmes de você, tem medo de te perder, tem saudade, sente a sua falta. E essa pessoa sabe que vocês provavelmente têm uma ligação espiritual, porque essa pessoa não consegue ficar longe de você por muito tempo, tá? Se você está conhecendo essa pessoa agora, a química foi tão forte que essa pessoa não consegue parar de pensar em você, tá? E ela pode ter alguém, ou pode desabafar com você sobre alguém. Só que aí ela está começando a sentir uma coisa por você e ela não consegue ainda conviver com esses sentimentos, tá? Mas ela tem medo de te perder e essa pessoa não consegue ficar muito tempo longe de você, tá? Tiragem número 3 aqui para quem nunca teve nada, bem, bem interessante, tá bom? Mas se você achou que não combina com a sua realidade, faz uma consulta só com a sua energia. Quero agradecer a todo mundo de Portugal, Búzios, Cabo Frio, São Paulo, Paraná, Bahia. O pessoal da Bahia está aqui em peso também. Eu leio todos os comentários, tá, pessoal? Todos os comentários eu leio. Então deixa aí seu comentário. Responda para mim se você quer que tenha live no canal. Responda a hora também, tá? É bem legal saber disso. Vamos para a opção número 4, a vela da cor preta. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? É uma amizade nova, é alguém que você está conhecendo, ou é uma amizade do passado? Vamos descobrir se essa pessoa tem medo de te perder, pessoal. Canal Enigma do Oriente. É o canal.
Quem mais cresce, pessoal? Será que essa pessoa tem medo de te perder? Será que essa pessoa sente a sua falta? Sente saudades? Vamos ver aqui. Canal Enigma do Oriente, hein? Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção da vela da cor preta, a opção número 4. Igor, essa pessoa tem medo de me perder? Pessoal, tem. Tem, e se ela já não perdeu, né? Parece que vocês finalizaram aí uma comunicação, houve um afastamento aí. Se a pessoa já te deseja também, tem medo de te perder porque você é uma pessoa gentil, educada, uma pessoa que ela gosta, você é um presente na vida dessa pessoa. Essa pessoa entende que você tem várias qualidades que ela gosta numa pessoa, tá? Com isso, eu vejo essa pessoa aqui, ela se preocupa com você, ela te vigia, ela vai te procurar ainda, vai te mandar mensagem. Essa pessoa gosta de você. Só que parece que houve afastamento para algumas pessoas aí também, tá? Houve um distanciamentozinho aí, breve, mas houve. Mas ela volta porque ela sente saudade de você também. Você é uma pessoa importante para essa pessoa. Ou ela vai te convidar para fazer uma viagem, ou vocês vão, ou ela vai fazer uma viagem para te ver. Eu vejo aqui essa pessoa reconhecendo que tem sentimento por você, só que não fala, tá? É uma pessoa que oculta o que sente, mas gosta de você, tem medo sim de te perder. E tem gente que está bloqueada assim, tá? Tem gente que não está se falando. Mas logo isso passa, que eu vejo alegria e movimentação, tá, entre vocês. Como eu falei, ela tem medo de te perder. Você está muito presente na mente dela. Você já está despertando um sentimento maior, tá? Essa pessoa entende que você seria uma pessoa perfeita para ter um relacionamento, porque você representa amizade, carinho, amor, sinceridade, lealdade. Essa pessoa vê muito as suas qualidades. Sabe que você é uma pessoa boa, uma pessoa verdadeira e que você é uma pessoa que vocês dariam certo. Ela fica pensando nisso já. E além da amizade, essa pessoa, ela gosta muito da sua sinceridade, tá? Porque você não esconde as coisas, você fala, você transmite alegria para ela, você transmite amor, transmite carinho. Essa pessoa, quando está com você, ela se sente em total harmonia. Ela sente uma total segurança ao seu lado. Tá? E por isso você fica tão presente na mente dela. E com essas qualidades, você desperta a saudade nela. Quando ela não está perto de você, ela sente a sua falta. Ela deseja te ver. Ela também vigia para ver se você está conhecendo alguém, se você está com alguém. Tanto que para algumas pessoas ela tem o hábito de perguntar onde você estava. Olha isso, que doideira, né? E é uma pessoa que tem sim um sentimento de você. E essa pessoa não consegue se ver sem você, tá? Tenho medo de perder porque você faz a vida dessa pessoa ser uma vida mais alegre, tá? Para quem está separado dessa pessoa aí, essa pessoa se afastou porque ela precisou botar na balança tudo o que está acontecendo entre vocês, tá? E ela é uma pessoa que ela não gostaria de perder essa amizade, por isso ela se afastou para botar na balança para ver se ela que estava confundindo as coisas, imaginando coisas. Ou se realmente vocês têm uma química maior aí, entendeu? E isso deixa essa pessoa assim, daquele jeito, né, pessoal? Confusa. Mas é uma confusão gostosa. Bom, essa foi a tiragem de hoje. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faz uma consulta particular aí, tá? Nosso WhatsApp, você já sabe, é o 2199-703-7548. Muito obrigado por vocês fazerem parte do nosso canal. Um beijo no coração. Eu amo vocês. Que Deus ilumine a vida de cada um que está aqui nesse vídeo. Um beijo.